Fala galera, tranquilinho, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, mano. Rapidinho, só pra passar pra dar mais duas perguntas pra vocês, né? Que vocês vão decidir, mano. Eu preciso que vocês respondam as duas, beleza? Bom, eu vou começar um Rumo ao Estrelato no PES 2019, né? Como já tinha dito, e uma Master League também, beleza? Bom, o Rumo ao Estrelato, cara, eu quero que vocês comentem se o jogador vai ser argentino ou croata. Não vou fazer mais da seleção brasileira porque já enjoou, né, mas todo mundo já faz e tal. Os três rumos falados que eu fiz, os quatro na verdade, né, que eu fiz foram da seleção brasileira. Eu quero mudar uma mudada um pouco, mano. Eu quero jogar um pouquinho na Europa, pra ver como é que é aqueles campeonatos de lá, né, tipo o continental, no caso, o europeu, né, seria a Euro, né. Quero dar uma mudada um pouco. E galera, comentem aí, mano, se vocês querem argentino ou croata, e gostaria de que vocês sugestionassem um nome pra ele também, né, mano? Pode ser um nome existente, pode inventar, mano. Se for croata, bota aí, mano, conjuntivite, labirintite, sei lá, mano. Pode botar um nome existente também, mas inventa um nome maneiro aí, sei lá. Uma coisa que termine com it, seria da hora também. Se for argentino, vocês podem inventar ou podem estar pegando um nome existente também de boa, beleza? E outra, galera, Master League, onde vocês querem que eu comece? Bom, eu já decidi que eu vou começar na Premier League, né? Porque quase não faço nada na Premier League aqui nesse canal. Eu vou estar fazendo um Brasileirão, mas como não tem Brasileirão nesse PES, eu já faço no Moapet, né? Master League lá. Inclusive, vai voltar amanhã, né? Master League do Moapet. Tava sem gravar faz um tempinho já, né? E, galera, comentem qual time vocês querem começar na Premier League. De preferência, comentem um time mais fraco possível, mano. Não quero começar com um time forte. Comentem um time mais fraco possível. Por favor, responda essas duas perguntas que eu deixei pra vocês aí, beleza? O nome e a nacionalidade do jogador, o Mostulato, que vocês querem que eu comece. E também o time da Master League que vocês querem que eu comece, beleza? Rapidola aqui mesmo, só pra vocês estarem decidindo aí pra mim e dar uma ajuda, beleza? Vocês que decidem, mano. Vocês que vão assistir, então. Vocês que decidem, beleza? Então é isso, galera. Até amanhã com mais vídeos aí no canal. Fui!